Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Du, ou do game como preferir, né, galera? Eu tô aqui hoje para mostrar o que eu sei fazer de diferente em Mega Man X2. Não sei se alguns de vocês já sabem fazer esse truque. No caso, eu vou estar demonstrando aqui para vocês, beleza? Tô vendo uma galera boa aí mostrando alguns bugs e algumas coisas diferenciadas que sabe fazer em certos jogos. Estou aqui para ensinar o que eu sei também em Mega Man X2, beleza? Não peguei nenhum tipo de armadura nem arma. Vamos lá tentar. O que requer paciência e treino, é claro. Já dei um save state aqui. Vamos lá tentar, galera. Vamos ver se eu consigo de primeira. Não deu. Ainda. Beleza, galera. É isso que eu sei fazer, galera. Por sorte aqui eu consegui de primeira. Pegamos aqui este coração sem ter pego ainda nenhum tipo de arma nem armadura, beleza? Se gostou, galera, compartilha aí, deixe seu like. Se for novo aí também se inscreve, beleza? Canal que ele eu faço lives todos os dias. Fiquem à vontade para tá vindo, beleza? Valeu, galera, até a próxima. Fui.